Bate a palma aqui, bate a palma aqui. Tá, é pra sincronizar e dar o craquete. Que perto, desgraça. Nossa, que lugar. Tá aqui. Aê, boa. Craquete. É porque quem faz rap não bate palma. Deixa as estrelas parar o papo deles ali. Eles vão brigar, peraí. Eles estão brigando pra ver quem foi reconhecido primeiro. Fala galera, mano, hoje a gente tá aqui no Ressaca Friends. Como vocês podem ver, a gente tem puta organização aqui. Roubamos o banco do evento, fizemos de tripé o bagulho. E agora a gente vai gravar aqui um vídeo que já tem aí no canal, meu antigo, se vocês quiserem ver. É uma tag que eu já gravei com o Defi e o Meninão. Defi, tá? Então eu separei algumas perguntas aqui sobre animes e a gente vai fazer, cada um dá sua opinião, a gente discute sobre ela, ele fala por quê e vai ser isso. Vamos começar aqui com a primeira pergunta: qual é seu anime favorito? Meu. Até agora. Fullmetal. Fullmetal Alchemist Brotherhood. Todo mundo já sabe. Todo Full top Metal. Eu coloco Fullmetal. Então, não tem como. É o anime mais perfeito que tem então, pra aqui, mim, cara. Velho. Vai. Já falei, arrombado. Vai. O meu até agora é o Yu Yu Hakusho. Mas eu acho que quando acabar o One Piece vai ser ele. Daqui a alguns mangás, se depender da história do Sanji estar desenrolando, talvez seja o meu anime preferido até agora, né? Mas, então por enquanto eu fico com o Yu Yu Hakusho ainda, demorou? Meu anime favorito é Naruto, cara. Porque Naruto é Naruto, né, mano? Narutinho, Narutinho. Né? Porque é o anime que eu acompanho há mais tempo. Eu acompanho o Naruto. Você viu no SBT? Sim, velho. Mó bosta dublado, né? É. Eu até cantei no meu rap. Eu falei, assisti no SBT e tal. Mas eu não, é lógico, eu sei que ele não é o melhor anime. Pra mim, o melhor anime que eu já vi na minha vida é Fullmetal, Metal Alchemist, Brotherhood. Mas enfim, é Naruto. Deixa eu segurar isso aqui, que agora, sim, agora é. Vamos falar sobre polêmicas, tá ligado? Ele... É que eu sou o mais adulto aqui, né? O Ítalo é mais velho do que eu, mas a minha mente, você sabe, né? Eu tenho mente de um homem de 50 anos. Não, eu gosto mais de anime no estilo seinen, mano. Não gosto tanto assim de shonen. Não, é. Então, o meu preferido é Clannad, né? É sério, cara, é sério. Eu sabia que você ia dar risada, que você é louco. É sério, mano. Eu tô no beat também, então. Porque é o que mais se aproxima da realidade, mano, na minha opinião. Mas eu não gosto só meio, ó. É, também tem o Death Note e Code Geass, mano. É. Então você tá falando que Dragon Ball não é da realidade? É do lixo, pô. Vamos pra segunda, vamos que os caras aqui tá apressado, mano. Paguei 10 minutos só, vai Qual logo. Qual é o personagem mais irritante? Ih, mano. O que eu, tipo, acho mais chato, mano, é o Moria de One Piece e o Bellamy, velho. É os dois mais, tipo... Eu acho que eu acho o Bellamy mais irritante porque ele aparece duas vezes no anime sem ter porquê. É o maluco do One Piece chato pra caralho, mano. Odeio aquele maluco. Não, você tá de sacanagem. Vou quebrar sua cabeça nessa porra aqui. Ele é um merda. Vai, o seu, queridão. Qual o mais? Meu, eu já deixei muito claro mais que chato. É a Madoka. Porque ela é irritante, chata do mesmo jeito. Ela consegue ser tudo. Porque a filha da puta me levou 12 episódios e meio, porque ela só brilha no, na metade do último episódio pra finalmente aceitar que ela tem que fazer a porra do desejo, virar uma garota mágica. Que filha da puta, tá ali mesmo, desgraçada. Puta que é, desgraçada mesmo. A filha da puta demorou tudo isso. Vamos na sequência. Arrombado, e é por isso. Velho, o meu, sem dúvida, é o Gecko Moria de One Piece, cara. Ele é muito irritante, olha a risada dele. Mano, isso não é uma risada, velho. Que porra é essa? Uma galinha. Mano, é o pior. E o Armin de Attack on Titan. É. Ele chorando é muito chato. Ele... Eren! Vai ficar chorando. Mano, é muito chato. É os dois. O Gecko Moria e o Armin. Ele vai falar que é a Fuku do Kena, que é o mais forte. Obrigado por me lembrar. Eu tenho três, velho. Então, eu tenho três, mano. A Fuku, porque aquela, mano, não dá, velho. A mina é mais velha que o Tomoya, que é o protagonista do bagulho. E ela, mano, ela tem o intelecto de uma criança de 12 anos, cara. Não dá, mano. Ela é muito escrota. Depois vem o Zou. Ele falou que ele vai ficar bom depois, mas por enquanto, velho, não aguenta, não, cara. Mas ele é chato. Ele é muito irritante no início, mano. E o terceiro, o que ia faltar lá? Fez esquecer o terceiro, cara. Já era pra ter só um já. Não, mano. Tem que ter um rank, cara. Tem que ter um rank, pô. E o Midoriya do Boku no Hero, mano. Cara, só chora, velho. Só chora. Não curto. Eu acho ele e o Katia dois irritantes, mano. Também, Katia, porque o Katia é tudo. Você não pode ter poder, só eu posso. Você não pode. É da hora a parte que ele fala lá, que se ele se esforçar demais vai acabar matando ele. Aquela parte ele imitou. Tá? Qual o melhor chip? Qual o chip que você torce? Não tá junto ainda, mas que você torce que fique junto. Vai outro aí que eu tenho que pensar, meu. Pode começar com ele. Mano, não tem como. Eu acho que pelo menos desses últimos tempos é o maior, é um dos maiores, que é o Nats e a Lucy. Não tem como. Se os dois não ficar junto no final, mas tipo, novela, casar, ter filho, e eu não vou ficar feliz, porque os dois é muito perfeito, já tiveram muitos momentos juntos, tipo, o meio da árvore é perfeito demais, e é o Nalu. Mano, um chip que eu torci pra caralho e não vai ficar junto porque já acabou, é Roy Mustang e Tenente Hawkeye. Ele
eles ficam juntos. Não ficou junto. Eu queria ver. Eu queria alguma certeza. Eu duvido que ele não botou fogo lá. Não pode. Você viu o bigodinho dele no final? Ele tá, não põe respeito não, mano. Então, mano, é um chip que é eu... É um casal muito da hora, eles. É um chip que eu queria, velho, pra caralho, mas infelizmente não teve e não vai ter, porque já acabou e, né? Infelizmente não teve. Mustang e Hawkeye, velho. Velho, o meu é o Zoro e a Robin de One Piece. Porque assim, mano, eu vi umas fanarts deles e achei maneiro. E aí, tipo, eu comecei a perceber que tem várias partes do anime que eles têm uma relação, eles conversam e tal. Porque, tipo, eles são os mais maduros do bando. E aí ele tem várias... é mais velho, né, mano? Ele é mais velho e ele é mais serão, turrão. Mas, tipo, mas tem várias vezes que eles encostam num canto do barco e começam a conversar. E aí é um casal com chip, mano. Não tem muito chip. Na hora que eles salvam ela, ele é tipo o que mais se foda. Na hora que ela pede obrigado, ele fala, ah, cala a boca e vambora. Mas é que assim, eu não tenho muito esse negócio de chip, então foi o que eu pensei agora. Zorobin, já era. Eu tô junto com ele. Vocês sabem quem é esses dois? Zorobin? Não, eu tô junto com ele porque eu pensei agora. Ah, bom. É que assim, mano, eu quando eu assisto anime, tá ligado? Eu nem paro pra pensar nessas paradas. Eu parei pra pensar agora que vocês perguntaram. Pensando assim, seria a Kami e o Tatsumi, mano. Pô, mas é Tatsumi Mimi, cara. Então, isso que eu ia falar, mas eu não gosto dela, mano. Eu não gosto dela, velho. Eu não gosto, mano. Mano, aquela parte. Vou embora daqui, cara. Vou embora. Ela é legal. Embora, mano. Ela não é fofa. Não é fofa. Ela não é. A personalidade pode ser da hora, mas a Kami é bem mais foda. Ah, a Kami é lógico. Não, foda. É aquela hora que ela tá de biquíni. Pô, eu gosto da Sdead, mano. Ela é louca. Ela também é da hora. Ela é maluca. Mas a Kami é mais foda. Porra, a Leone de biquíni. A Chelsea de biquíni. Porra. A Leone é uma rapariga. É a Chelsea. Uma badia. Cena mais triste dos animes. É fácil. Você sabe já, né, mano? Se o meu anime preferido é Clarence, só pode ser de Clarence, mano. Mas qual das duas? Olha o spoiler, pirata e spoiler. Porque... mano, não pode falar, cara. Mano, spoiler é do fim do anime, não pode, cara. Mas só falar, primeiro ou segundo? Segunda parte, referente à filha do protagonista. É embaçada essa cena. Bom, a minha cena mais triste, cara, eu quero destacar três, mano. É tipo... É coisa rápida. Ó, a primeira é a do Naruto quando o Jiraiya morre. E aí ele começa a conversa que ele tem lá com o Iruka. Ele fala, eu queria que ele visse me tornar alguém. Porque eu me identifico um pouco por causa dessas paradas. Mas eu não vou falar o porquê, porque senão não dá tempo. A segunda cena é a despedida do Itachi entre o Sasuke. Que ele fala, não importa o que você faça, eu sempre vou te amar. Aquela cena é muito foda. Ah, então é todo de Naruto. Calma. Eu ia falar 5 se pudesse. Não, e a terceira é de One Piece. É quando... não vou dar pra falar, vou dar o spoiler, né? Mas é na guerra de Marineford. Aquela frase é, obrigado por me amarem. Aquilo lá foi... Mano, bem choro aquela cena. Porque eu já sabia o que ia acontecer e aí eu me preparei. Eu vi uns vídeos tristes antes. Tá ligado? É isso aí. Bom, o meu tem um react aí no canal, né, mano? Quem quiser ver é o final de Shigatsu, porque, mano, aquela cena ali não tem como, mano. Procura lá depois. React Shigatsu no meu canal, mano. Eu chorei igual um filho da puta, mano. Falei filho da puta porque você não falou te amo antes, desgraçada. Aqui é a Kaori lá do Shigatsu. Então, se vocês quiserem ver esse momento, só vai assistir aí no canal que tá aí a reação, mano. Ah, mano, vocês já conhecem nós dois. Então, você sabe que também seria a minha. Você sabe que é uma das duas e não tem como. É a despedida da Mema. Porque é as duas cenas mais absurdas. É a de Shigatsu e a da Mema. Então, é a Mema. Porque aquelas cartinhas, mano. Mano, não tem como. Na hora que abriu as cartinhas com aquela música, foi perfeito demais, mano. Quando ela coloca eu te amar, eu te amo daquele jeito que é pra se casar, tá ligado? Nossa. É o dia que eu queria se casar. Mano, carta é algo que derruba as carta pessoas. Carta em anime é coisa que é pra foder com tudo, mano. Qual é o seu golpe preferido dos animes? Tipo, Meteoro de Pegas, os Kamehameha. Mano, tem um ataque que eu pago muito pau, que é do Fate, quando a Saber levanta a arma e ela fala com aquela voz deusa dela. X! Eu acho muito foda, por isso que é Excalibur da Saber. Poder mais foda assim que eu acho. Tipo, a maioria dos do Natsu eu pago um pau. Toda vez que ele fala Karyu no Tekken, eu pago um pau aqui dali. Mais um que, mano, deu arrepio quando eu vi a primeira vez o Final Flash do Vegeta, mano. Aquilo dali foi um contra o céu, mano. Só que, tipo, só presta em outra língua. Dublado não, porque dublado é Resplendor Final, o nome do bagulho, tio. Procura a dublagem americana, Final Flash, mano, do Vegeta. Muito foda, eu não sei que porra é. Mano, ó, golpe mais foda. Eu acho que é um completo dos Uchiha, mano. Eu acho muito foda todos os poderes oculares que eles têm. Mas se fosse pra destacar, mano, é o Amaterasu do Itachi, mano. A hora que ele fala, Amaterasu, mano. Amaterasu.
É muito foda o jeito que ele fala a entonação da dublagem. Eu vi no Tioranchi que ele usa no Naruto, né? Aí pega no braço do Naruto, aí o Naruto solta assim o bagulho da raposa. Aí o Tioranchi fala assim: ah, jutsus eternos não funcionam em protagonista. É verdade. Porque tipo, pega no braço do Naruto, não passa assim, ó. Aí cai o bagulho. É porque tá com chakra, né? É. E outro que também é o Ace, mano. Os ataques dele, a entonação é muito boa. Tanto é que minha vinheta tem um ataque dele que é. Mano, é o Hibajiraka, aquele pilar de fogo. Mano, todos os ataques dele são muito foda. Ele. Henkai! Hibajiraka! Mano, todos é foda. A entonação da dublagem é muito foda. Mano, o meu que eu acho. Eu não lembro o nome do golpe, mano. Aquele do Gon, tá ligado? Parece o Kamehameha. Você manja? É, o Jokinpô. Só que não normal. Na luta contra o Pitou, mano. Puta que. Mano, pra mim, Hunter x Hunter vale só pra você ver a luta do Kurapaiko com aquele maluco Trupe Fantasma. Nossa, e essa luta da Pitou e do Gon, mano. Pra mim, velho. Qual o melhor vilão dos animes pra vocês? Pra mim é o pai do Fullmetal, porque ele foi, mano, ele foi muito filha da puta. Olha o plano do cara, tipo, 40 anos, então fez o... É, tem esse retardado que grita ao gás aqui. Mas é o pai do Fullmetal por tudo que ele fez, desde quando ele era só a merdinha do homúnculo, ele... Enganou todo mundo, matou gente pra caralho. E eu gosto dele, por isso que é o pai. Então, ó, pra mim, mano, eu vou destacar dois. O primeiro é o Aizen, mano. Porque, tipo, mano, eu acho que ele é um vilão muito foda. Ele, mano, ele manipula geral e a porra toda. Só que a única coisa que ele não tem, tanto que eu esse outro que eu destaco é o de pôr medo nos personagens. O Ichigo não tem medo do Aizen. E quase ninguém tem medo, apesar de saber que ele é muito forte. Aí o outro que eu destaco, mano, é o Madara. Porque, mano, ó, a cena que ele aparece revivido, mano. Por mais que ninguém fale, ah, o Madara morreu trouxa, mano. Ele botava medo, mano. Você tem noção de você ver o cara e ficar com medo, mano? É o Madara, mano. Quando ele pisou no campo de guerra, todo mundo falou, aquele é o Uchiha Madara, mano. Não teve mais, mano. Todo mundo já sabia quem era. Então, mano, melhor vilão pra mim é o Madara e o Aizen depois. Ele roubou o personagem que eu ia falar o Madara, mas vou manter o Madara. Só que tem uma questão, mano. O Madara é foda. Mas mesmo assim, mesmo ele tendo manipulado várias pessoas, ele tava sendo manipulado também, cara. É. Então não vale, porque se o Zetsu não tivesse trocado a escritura lá da Pedra dos Uchihas, ele não ia fazer tudo isso, tá ligado? Então, sei lá. Eu gosto do Madara, mas ainda, ó, eu acho que o Orochimaru ainda... Ele não é forte, tá ligado? Não é aquele vilão que é forte, mas em quesito de inteligência ele foi mais, tá ligado? Porque no final de tudo, mano, o cara conseguiu ficar dentro da vila, ele foi melhor que o Sasuke, tá ligado? Sim, mano, ele foi bem mais inteligente, mano. Sim, ele botava medo. Como comecei. Vilão. Agora, tipo, como personagem, mano, eu bagulho com algum Madara. Aqui, eu também, mano. Como vilão, olha aqui, como vilão, ele só cagou no barato do Sasuke. Ele conseguiu manipular o Sasuke, mas aí ele ficou doente e o Sasuke fudeu com ele. Porque, tipo, ó, o Madara, ele é tipo aquele personagem que humilha os outros. Eu gosto de personagem assim, mas como vilão, eu não achei ele tudo. E outra, mano. Mas pra ele humilhando os 5 caras, nos episódios que estão saindo agora, você vê a parada dele fazer experiência lá com o Sharingan. Os Sharingan que o Danzo tinha, tudo experimento do Orochimaru, tá ligado? Não... E o pior, apesar de tudo que ele fez com o Sharingan, com os Uchihas, mano, agora você vê o Sasuke tá tipo normalzão com ele, tá ligado? É tipo, mano, qual é o nexo do bagulho, mano? Tá ligado? O meu você já deve saber, porque eu falei no último Rec Responde, pra quem viu, que é Doflamingo, mano. Porque o cara foi um absurdo. Dois arcos pra introduzir, não, né? Um só ali, Punk Hazard, velho. Mas ele é um cara que... Ah, deve ser. Caralho. É, o cara fala de cenas mais tristes. O cara fala... 5 de Naruto. Fala, mano, e foda. É que você citou uma pista em todos. Não, você tem uma pista em todos. Não. Eu acho não. E, mano, o Doflamingo, tipo, o Punk Hazard ali é tudo pra provocar ele e já mostra o quanto ele é foda. E depois mostra o passado dele, aí mostra quanto ele é mais foda ainda, porque ele odeia todo mundo. Mas, tipo, mano, é muita enrolação pra chegar nele. Mas, mano, então é isso, velho. Pra mim, o melhor vilão que eu vi assim até hoje foi o Doflamingo. Eu acho que ele vai voltar ainda numa luta final, sei lá, porque o cara é foda. E até, mano, o discurso do filho da puta quando ele foi derrotado, mano, ele é amarrado lá na marinha, ele fala que agora começa a guerra pelo trono dos reis dos piratas. Mano, Doflamingo. Foda, né? É o tipo o vilão que tem os melhores discursos, mano. O discurso já achei foda. E a condição em animação, com a voz do dublador, nossa senhora. Mano, então, mano, não tem que discutir. Então, acabou as perguntas, né? Meu tempo aqui, galera. Sai. Vai correr? Não, acabou meu tempo de gravação. Não. Vai tomar seu cu. Falta um minuto, vai, corre. Caralho, a agenda dos caras já tá cheia. Mas tá isso, eu espero que vocês tenham gostado da participação aqui dos mitos, né, mano? Porque os caras, ó, é difícil ter uma agenda. Uau, pra nós tá aqui, mano. Aqui. O Otaku só
Safadão tá perdido aqui pelo evento também, mano. Ele veio com nós, só que, tipo, ele é perdidão, porque ele já é mais famoso que nós. Mas, tipo, ontem ele foi embora mais cedo, eu fiquei com os dois. Aí os dois me largou, porque os dois foi falar com o Taos, tá ligado? Nossa, aí é o nível, né? Aí os dois, mano, ficou sozinho com o Taos lá na sala lá e, tipo, aqui sentado fora esperando, né? Então, mano, você vê o nível de diferença dos caras. Cusão, né? Já tá aqui falando, vai, cara, é o tempo da minha agenda, pô. Você acha que é só você que eu vou gravar? Tá foda, mano. Essas estrelas do YouTube, enfim, né, hoje. Mano? Bom, prazer gravar aqui pro canal do REC. Vamos ver qualquer evento aí, Me Friends. Vamos... Aqui em São Paulo, sempre colar agora, né? Agora vamos colar em todos, né? Um ano só a gente vai ver o São cara. São Júlio agora. Esse cara, você tem que agendar, tá ligado? Não, os cara que... agendar um tempo. Os cara faz live e nem dá um toque. É. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like e até o próximo vídeo. Falou!